Casa Riachuelo, Morada do Samba, por Marcelo Salum. Embalado pela energia contagiante da música que povoa suas memórias de infância, o arquiteto homenageia a cultura africana neste projeto para Casa Cor. Do colorido das fantasias de carnaval à alegria das rodas de samba, retratadas numa pintura de Luiz Pasqualini, o ambiente de 200 metros quadrados incorpora diversas referências. Painéis de madeira reproduzem símbolos andincra, criados pelo povo Ashanti da África Ocidental. E móveis, desenhados por Marcelo e Frederico Cruz, remetem aos emblemas presentes na obra do artista Rubem Valentim. Casa Riachuelo, Morada do Samba, por Marcelo Salum, para Casa Cor São Paulo 2023.